Salve, salve, galera. Mano, hoje eu vim trazer um vídeo aqui na Rede Aqua, velho. Servidor muito bom, assim, pra quem quer jogar rapidão e ficar jogando, tentar pegar o top global e tal. E vou falar algumas coisas que você pode fazer aqui pra começar bem no servidor. Tudo que tem aqui no Rede Aqua, até agora que eu sei. Bom, a gente começa aqui dando um barra máquinas. Tem essas máquinas aqui, no começo não vai compensar se comprar, vai compensar se juntar money. E tem a máquina de cash, né, que você consegue recolher seu cash aqui, que eu já recolhi. Você vendeu seus drops por alguns cashes aí, loja, fica aqui, ó, depositar cash, recolher máquinas comparadas, eu não sei o que é, pra que serve, mas bom. Zero de cash. Ih, acho que... Não. Calma, deixa eu cancelar aqui. Ali era pra... pra arrancar as máquinas. Aqui tem as informações das máquinas. A quantidade de máquina tem 11. Velocidade de geração 25. Valor gerado 110 de cash. Clique para gerenciar essas coisas. Status ligado. E bom, vindo aqui em mina, cada mina vai te dar um benefício, que nem eu tô em Lagosta. Eu não vou ir lá no Nemo porque senão vai demorar muito. Eu tô ganhando 112 de fragmento cada aqui. E tem os ups e as look blocks. Então cada hora que vai spawnando uma look blocks, que tem chance de spawnar. E essas look blocks, elas dropam a cake de miner e de combustível. Então vocês podem vender. Tem plot que paga 15B, 25, ó. Tá vendo? Plot H, Dark Wolf. E vende por 15B cada. Então você junta e vende. Aí você pode pensar em fazer farm de cacto, farm de máquina, mas acho que não tá compensando muito. O tempo que você passa aqui na mina você lucra mais, mas aí você vai ter tipo. Você pode ficar na mina e ter farm de cacto que farma sozinho pra você, tá ligado? Então você pode ficar farmando aí à vontade sem precisar de mais nada, de ficar tendo que vender que depois. Bom, multiplicador vai multiplicar o teu ganho de fragmento. Eletricidade, o XP que você vai ganhar por bloco. Demolidor, a chance de quebrar uma camada inteira de mina. Furadeira, uma linha da mina instantaneamente. Laser, chance de quebrar um X na mina instantaneamente. Fortuna, os coins por bloco aumentarão. Nuclear, tem a pequena chance de quebrar a mina inteira. Pressa 5, que fornece pressa de acordo com o nível de encantamento. Velocidade 2, fornece velocidade de acordo com o nível do encantamento. Raio, chance de invocar um raio na mina onde ele cair e furar até a última camada. Bom, aqui é os ups da picareta e tem aqui, ó. Picareta, habilidade super picareta iniciada, finalizada. Esse daqui é uma habilidade que tem no servidor, que você pode usar até na mãozinha, no punho, que você vai dar mais dano, algo assim, não lembro direito. E bom, tem os níveis ali, ó, eu quebrei uma camada, eu acho que fui eu, não sei, pode ser outra pessoa. E bom, pra você pegar uma plot, você vai ter que dar plot alto. Pra sair da mina você usa barra mina. Plot alto você pega uma plot, plot H você vai pra sua plot. E bom, tem o clã, as coisas assim, mas o que importa aqui é o que eu já disse. E bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo, o IP vai estar aí embaixo. E bom, falou, fui. Tchau!